Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Hoje eu estou em Gramado, na Serra Gaúcha. Olha que vista magnífica que nos espera. Quero te mostrar um apartamento no último andar, uma cobertura com essa vista cinematográfica. Vocês estão vendo, gente? Aqui está chovendo, ali já tem sol. Olha o barulhinho da chuva, olha essa paisagem, esse quadro maravilhoso que você tem na sacada do seu apartamento. Uma das vistas mais incríveis para o Vale do Quilombo. E agora, sem mais demora, vem comigo que eu vou te mostrar detalhe por detalhe desse apartamento incrivelmente lindo. Ele está à venda, são 3 dormitórios, 140 metros de área privativa. Nós temos aqui, gente, uma suíte com mais de 50 metros quadrados, com banheira de hidro, com uma vista sensacional assim. Olha que lindo, gente, o sol tentando ultrapassar as nuvens lá. Que dia especial, maravilhoso, para te mostrar o teu apartamento. Esse apartamento está à venda por R$2.500.000. É um excelente preço. Nós estamos a 5 minutos do centro de Gramado, estamos quase na divisa Gramado e Canela, bairro nobre aqui da região da Serra. Então vamos lá, gente, aqui a sacada dele é uma sacada gourmet, tá, gente? Nós temos detalhes dos vidros que eles vão rebatendo, é tudo pro canto, então isso aqui tudo, esse quadro maravilhoso abre tudo para você aqui. Aqui a gente já tem uma mesa de 6 lugares com um espelhão maravilhoso, olha só que dá, que vista linda que a gente tem aqui. Aqui a gente já tem a churrasqueira com a pia, churrasqueira revestida, gente, olha que legal. Isso aqui, churrasqueira tá aqui, a pia tá aqui, nós temos armários, mais armários. Eu vou te mostrar de novo, gente, essa vista aqui é apaixonante. Olha só, alguns segundos, você e a natureza. Incrível, gente, nem dá vontade de sair daqui, esse barulhinho de chuva maravilhoso, né? Então aqui é a parte, então, a sacada gourmet. Aqui a gente já acessa o living do apartamento, gente. Olha o tamanho desse espaço que você tem aqui. Aqui atrás dessa poltrona, nós temos um detalhe que você pode estar colocando a lareira aqui, meu cara. Esse imóvel estuda receber imóvel com parte de pagamento, estuda um parcelamento também, tá, gente? Estuda um carro. Se você tem imóvel aqui em Gramado, não deixa de vir olhar, porque ele estuda receber o seu imóvel aqui de menor valor. Papel de parede, espelho, um ar-condicionado já prontinho. Deixa eu te falar outra coisa, esse imóvel rende para você mais de R$150.000 por ano, locação por temporada. A média de valor aqui é 1.500 baixa temporada e mais de 2.000 alta temporada. Aqui é o lavabo do apartamento, gente, ó, prontinho. Também cuba sobre cuba, olha o detalhe, que é madeira, gente, ó. Porcelana, papel de parede também. Vem cá que eu vou te mostrar mais do seu imóvel maravilhoso aqui, gente. Olha o tamanho da sala. Entrou, já vai dar de cara com essa vista maravilhosa lá do Vale. Um quadro no final aqui. Aqui a gente tem, tá, gente? Espera então para você colocar o calefator. Não precisa, mas se você gosta, se você é muito friolento, dá para colocar. Ó, aqui então a cozinha. Olha que linda, maravilhosa, gente. Ó, toda de granito, pronta. Torneira aqui com água quente, micro tá aqui, forno lá, refrigerador, os elétricos vão ficar tudo aqui, gente. Aqui a gente tem acesso à área de serviço e aí tem uma porta com entrada de serviço. Pode ser do elevador e entrar por aqui se quiser. Aqui é máquina de lavar, armários. Aqui à minha direita nós já temos um tanquinho também. Olha só, então tá tudo prontinho, equipado. Agora vamos para a melhor parte, que é os dormitórios, e você vai se apaixonar por eles. Olha só, aqui é o primeiro dormitório. Vamos lá. Lá na sala cabe um casal, tranquilo, né? Mais dois aqui, são 4. Mais um, 5. Ali embaixo abre, 6. Olha só, aqui é o primeiro dormitório. Também tem vista pro Vale. Eu não abri aqui, eu vou te mostrar a vista da suíte master. Não perde, fica até o final que você vai se apaixonar por essa suíte. Guarda-roupa já tá aqui.
Aqui já tem um espelho também, gente, ó, tudo rebaixado em gesso, o apartamento. Aqui na frente a gente acessa o banheiro social, que é um banheiro americano, um banheiro de suíte, alguma coisa assim, tá? Olha só, banheiro muito espaçoso, com box de vidro, chuveiro a gás, tá, gente, aqui. E atrás do banheiro temos uma porta. Pra onde será que nos leva? Vamos abrir aqui. Vamos ver. Abrindo a porta do seu banheiro americano no Brasil, em Gramado. Te leva para outra suíte ou outro dormitório, ou uma Demi Suíte. Mais cama de casal. Então aqui já são 8 pessoas. Aqui também tem uma janela que dá pro leste, tá, gente? Aqui pro norte, aliás. Maravilhoso aqui, ar-condicionado já está ali. E agora sim, olha só para você entender. Nós saímos do banheiro, que ele entra pelo corredor, e acessamos diretamente o quarto. Agora sim, quero te mostrar a sua suíte dos sonhos, gente. Olha só, a gente viu, né? 8 pessoas, 10, 12, e sobra muito mais espaço ainda. Essa é a sua suíte dos sonhos. Deixa eu começar a te mostrar aqui a parte do banheiro. Olha só o tamanho desse banheiro. Uma sala de banho, tá, gente? São Gabriel preto, cuba, chuveiro a gás, torneira também a gás. E o melhor, gente, ó, a sua banheira de hidro aqui com vista pro vale. Aqui sim você pode ficar do jeito que você quiser, que ninguém vai te olhar. Pode ficar tranquilo, tranquilo, tranquilo. Eu vou te mostrar, tem uma nuvem subindo ali no meio do vale das montanhas. Vem cá comigo aqui, eu vou te mostrar. Olha só, aqui tem um guarda-roupa gigantérrimo, todo ele revestido aqui, gente, ó. Isso aqui é laqueado. Olha só que deslize isso aqui, gente. Prontinho, prontinho pra você. Todos os móveis aqui, gente, vão ficar no seu apartamento, tá? Na sua cobertura. Aqui, então, a gente tem 2 camas de casal. Tem espaço para colocar mais colchão aqui, se você quiser. Espelho, tem um bidê aqui. A gente tem um televisor já instalado aqui. E aqui, gente, ó, tem vista para tudo que é lado. Desde quando você entra, olha para lá, você vê verde. E aqui para cá, você também vê o mar verde. Olha que da hora, tem algumas nuvens, não sei se a câmera vai pegar, tem uma passando ali, parece fumaça, mas é nuvem, tá, gente? Outra descendo no vale lá, e a chuva maravilhosa faz com que a gente se sinta mais calmo, mais tranquilo, né? E o corretor também já fala mais mansinho, o que, que você acha? Tem muita gente que fica olhando meus vídeos pra dormir, vê se pode, gente, olhar meu vídeo pra dormir, né? Que a minha voz é tranquila. Pelo menos está servindo para alguma coisa. Se te faz bem, então deixa o like, se inscreve no canal e vem comigo. Quero finalizar o vídeo, gente, aqui mostrando a sacada. Vem cá, olha só. Que vista mais linda. Pelo preço que está se ofertando, gente, esse apartamento com box, tá, gente? Com 3 dormitórios, 140 metros privativo, com essa vista magnífica aqui, pelo preço dele... Tá muito bom, gente. Ainda estudo a receber imóvel. Quero te agradecer por ter visto o vídeo até aqui. Muito obrigado. Deus te abençoe. 2024 você prospere muito. E que esse ano a gente possa se conhecer. Você vir comprar seu imóvel, tanto na serra quanto na praia. Quero dizer para você, se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Um abraço e um beijo no coração, seu amigo Diego Rodrigues.